Oi, gente! Mais um super vídeo no canal, eu sou o Cigano Igor. Tudo bem com vocês? O nosso tema de hoje é ele ou ela não dorme direito. Essa pessoa fica lembrando de alguma coisa que vocês conversaram, que vocês falavam. Vou revelar para vocês as iniciais do nome, do sobrenome e também do apelido dessa pessoa. Por que que essa pessoa não dorme direito? Vamos descobrir, pessoal? Bom, quero lembrar vocês que se trata de uma leitura generalizada e intuitiva. Pode combinar ou não com a sua realidade, tá? E também participe da nossa promoção, onde eu, Cigano Igor, respondo cinco perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198 655-6776. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, tá? Via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, tá, pessoal? E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá? Ele ou ela não dorme direito, fica lembrando de alguma coisa que vocês conversaram, ou de alguma coisa que ele ou ela deixou de fazer ou fez. Vamos ver aqui o que é, quem é essa pessoa e do que essa pessoa se arrepende, né? Se é que se arrepende, então traz para cá sua energia. Vamos saber o porquê que essa pessoa não dorme direito. Vou revelar também as iniciais do nome, do sobrenome e do apelido. Opção 1 é o cristal amarelo, opção 2 é o cristal da cor verde, tá, pessoal? Vou tirar também aqui uma energia para cada um montinho aqui. Não esqueça de você compartilhar, se inscrever no canal e deixar o seu like. A energia da mesa hoje é a energia da Dona Maria Mulambo da Estrada, tá? Para você que escolheu o cristal amarelo, tá? Vamos iniciar a tiragem para você aqui. Por que que ele ou ela não dorme direito? Lembrando de algo que vocês conversaram, alguma coisa que ele ou ela deixou de fazer ou fez. Vamos desvendar aqui agora o que está acontecendo nessa situação. Por que que essa pessoa perde o sono? Vamos ver? Quem está gostando do canal aí, por favor, deixa o seu like, que seu like é importante. Ajuda o nosso crescimento. Vou deixar a opção 2 aqui, ó, para a gente ganhar espaço. Então vamos iniciar nossa tiragem? Para você que escolheu o cristal amarelo, iniciando a nossa tiragem de hoje. Vou fazer leitura para você que teve relacionamento sério com essa pessoa. Já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo ou noiva. Bom, essa pessoa que está perdendo noite de sono pensando em você, essa pessoa saiu da sua vida assim, tá? É uma pessoa que se arrepende por ter saído dos seus caminhos. Essa pessoa está pensando nisso muito repetidamente. Com isso, essa pessoa te prende, tá? Essa pessoa tem uma conexão de pensamento muito forte com você. Então, à medida que essa pessoa está deixando de dormir, essa pessoa também acaba fazendo isso acontecer com você. Então, para você que escolheu o cristal amarelo, muitos de vocês, meus amores, aí estão ficando aí noites em claros também, lembrando dessa pessoa, tá? Aqui fala que essa pessoa pretende ter uma conversa com você. É uma pessoa que a verdade está vindo à luz. O que seria isso? Essa pessoa hoje está ciente de que você tinha razão, está ciente que agiu de forma errada ou que se precipitou em determinado momento. Fato é que essa pessoa hoje acredita muito que vocês podem ter uma conversa e, através dessa conversa, esse ser humano acredita que pode sim ainda acertar as coisas entre vocês, tá? Essa pessoa vai te dar razão em determinadas situações. E essa pessoa passa dias pensando nisso, tá? Para quem se trata de uma mulher, ou
é uma mulher mais velha que você, tá? Para quem se trata de um homem, esse homem é uma pessoa, se não for mais velho que você, é uma pessoa que tem um pensamento de velho, tem um pensamento de uma pessoa mais madura, tá? Hoje essa pessoa está mais preparada ou preparada. E acredita que através dessa conversa, esse ser humano acredita que sim, vocês podem acertar as coisas. Três de Ouros fala que esse ser humano hoje vibra uma energia de superar as dificuldades, superar os ocorridos, para que vocês possam sim se reaproximar. Essa pessoa tem a ideia de retomar uma relação com você, voltar a falar com você, voltar a ter contato, para que daí possa sim dar passos, um de cada vez, para poder se aproximar de você. Essa pessoa vibra uma energia muito forte de, como eu posso te dizer, gente, um momento de aproximação aonde vem te dar razão, tá? Essa pessoa quer se envolver com você de uma forma que demonstre para você que ele ou ela estava errado, mas sem se humilhar. Essa pessoa vai fazer isso porque acredita também que você ainda possa ter sentimentos por ele ou por ela. O Seis de Ouro fala pra gente que esse ser humano hoje não quer mais um relacionamento desigual. Essa pessoa quer te tratar da forma que você merece e vai superar qualquer obstáculo para fazer isso. Então, para a maioria das energias, esse ser humano aqui vai novamente começar a se aproximar de você, vai te mandar mensagem, vai te dar notícia sem pensar direito. Por quê? Movida pelo desejo que ele ou ela ainda sente, vai fazer esse contato. O Cinco de Ouros fala pra gente que essa pessoa está triste sem você, não dorme direito, não vive uma fase boa porque não tem paz. A sua energia ainda é muito forte, é muito presente. E essa pessoa vai dar o braço a torcer. Esse ser humano está se sentindo isolado ou isolada dos outros, tá? Vai demonstrar que quer realmente ter uma conversa definitiva com você. Independente se você está bloqueado, ou bloqueado, ou afastado, essa pessoa vai arrumar um jeito de falar com você. O Cavaleiro de Paus fala pra gente o seguinte: que essa pessoa, ao se aproximar de você, vai demonstrar atração, demonstrar desejo, vai demonstrar que não te esqueceu, vai demonstrar que pode sim te valorizar de uma forma diferente, daquela forma que você deseja. Porque você que está vendo esse vídeo, escolheu a opção do cristal amarelo, você quer apenas ser tratado de um jeito amorosamente, de um jeito com dignidade. E essa pessoa não foi digno ou digna com você naquele momento. Tem esse arrependimento e acredita muito que você vai dar uma oportunidade e esse ser humano acredita que vai sim valer a pena. Essa pessoa vai agarrar a oportunidade que você der. Depois que essa pessoa se comunicar com você, é questão de rapidez para que vocês possam estar se envolvendo novamente. Por quê? Porque essa pessoa vai querer esse envolvimento com você. A carta do carro fala que vai acontecer com rapidez, tá? Essa pessoa não vê a hora para que isso aconteça. Hoje essa pessoa vibra uma energia de muita positividade, tá? Essa pessoa hoje vai trazer um triunfo para sua vida. Essa pessoa vê em você uma oportunidade forte de um relacionamento amoroso acontecer novamente. O Rei de Paus fala pra gente que essa pessoa aqui está tomando apenas força, coragem para tomar iniciativa, para dar o primeiro passo, tá? Essa pessoa não dorme pensando em você, não dorme imaginando essa conversa com você. Essa pessoa não está em paz com ele ou com ela. Essa pessoa não vive uma boa situação. Se arrepende de algo que te fez, dorme, não dorme direito pensando nisso, tenta dormir, mas não consegue. O 10 de Paus fala que esse ser humano tem a total certeza que está carregando o mundo nas costas. E que para que essa energia mude, ele ou ela precisa mudar, tá? Então essa pessoa vai se mexer. Para você que já teve relacionamento com essa pessoa.
Para você que está conhecendo alguém ou já conhece, mas nunca teve nada sério. Essa pessoa não dorme direito de ansiedade de iniciar um relacionamento com você. Essa pessoa não dorme direito desejando ter uma conversa para que vocês possam iniciar alguma coisa. Essa pessoa faz planos para isso. O 3 de ouros fala que essa pessoa vê em você a alegria, a felicidade e o amor. Se vocês são amigos ou amigas, ou já se conhecem, ou estão se conhecendo, essa pessoa vê em você uma energia total de relacionamento. E vai demonstrar isso nos próximos dias. O 6 de ouros fala pra gente que essa pessoa ama o seu poder de sedução, já tem atração física por você e vai se envolver com você de uma forma muito real. O 5 de ouros fala que essa pessoa aqui hoje é uma pessoa que pode ter se afastado um pouco de você, ou achando que você tinha alguém, ou esperando você terminar com alguém, resolver sua vida. Fato é que agora essa pessoa está realmente desejando esse envolvimento e vai se mexer para acontecer isso. Vai te fazer um convite para vocês saírem, vai demonstrar total interesse em você, vai demonstrar a atração que sente. Algo inesperado vai trazer realmente vocês mais para próximo um do outro. E eu vejo as coisas acontecendo com muita rapidez. A carta do carro fala que é questão de momentos para que vocês possam estar juntos e iniciar algum tipo de relacionamento. A carta do carro é muito positiva, que fala que você que está vendo esse vídeo aqui, seus objetivos vão ser alcançados, tá? E o Rei de Ouros é uma carta maravilhosa que fala... Desculpa. O Rei de Paus é uma carta maravilhosa que fala pra gente que essa pessoa vai tomar iniciativa, está tomando coragem para isso. Essa pessoa chega até você, demonstrando um desejo, demonstrando que quer uma relação sólida, trazendo para você uma energia muito boa, tá? Aonde vai trazer para você momentos amorosos, momentos de paixão, momentos de desejo. Aqui fala de uma afinidade que vai haver entre vocês, muito forte. Algumas pessoas já até têm essa afinidade. Mas eu falo como casal, vocês vão ter uma sintonia muito boa. Paixão no ar, tá? Eu vejo você tendo uma chance de fazer as coisas diferentes com uma pessoa diferente, no caso, com essa pessoa. Se sua vida amorosa não deu certo com alguém, esse é o momento para você ter a felicidade que você tanto queria. Uma pessoa boa que vai iniciar esse relacionamento com você, não dorme de ansiedade imaginando você, imaginando conversando com você, e logo, logo você vai ver que o cigano está te falando a verdade. A energia da mesa é da Dona Maria Mulambo. Coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Eu vou revelar para vocês agora as supostas letras do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa. Teve gente que colocou nos comentários: ah, minha letra não saiu. A letra não é sua, não, Exu. A letra é da pessoa. E mesmo que a letra não saia, não tem problema nenhum. Não quer dizer que a tiragem não seja para você, tá? Vamos ver aqui qual é o recado da espiritualidade para você. Autoconfiança. Aí, você que está vendo esse vídeo, tenha autoconfiança que você vai ter essa pessoa, que você vai conseguir seus objetivos. Autoconfiança é tudo. Seja positivo ou positiva, que independente do que você está passando, você consegue superar ou consegue conquistar o que você deseja. Eu sou positivo. Vamos lá? Compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal, hein? Primeira letra do nome, sobrenome, do apelido dessa pessoinha aí que não dorme pensando em você. Letra B. Segunda letra, temos a letra S, do nome, sobrenome, do apelido. Terceira letrinha, a letra E. Quarta letrinha, a letra F. Quinta letra, a letra T. E a sexta e última letra de hoje, a letra V. Do nome, do sobrenome, do apelido dessa pessoa que não dorme pensando em você, não dorme querendo conversar com você ou imaginando uma conversa que vocês tiveram. Gostou? Deixa o seu like aí, deixa eu beber água aqui, muita sede.
Pessoal, você que escolheu o cristal da cor vermelha, coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da Dona Maria Mulambo da Estrada na sua vida, tá? Quero lembrar vocês da nossa promoção, onde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado. De segunda a sexta, aos sábados até às 14, tá? Fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa, tá? E o meu site é o ciganoigor.com.br, tá na descrição do vídeo. Lá você encontra dicas de banho, orações e simpatias poderosas, tá? Deixa o seu like, você ajuda o crescimento do canal, é muito importante, tá bom? Deixa eu chegar pra cá. Eu amo esse baralho aqui. Foi uma cliente que me deu esse oráculo. Vamos lá, pessoal. Uma pessoa não consegue dormir pensando em você, não dorme direito, não está nada bem. Vou revelar para você o que essa pessoa deseja, por que que essa pessoa não dorme bem, por que que essa pessoa fica pensando em você. Vou fazer leitura para você que já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo ou noiva, adapte a sua situação, tá? Bom, essa pessoa não dorme direito pensando em você, por quê? O 2 de copas é muito claro. Porque essa pessoa quer uma reconciliação. Aí as pessoas falam, mas você só fala isso, mas saiu isso, eu vou fazer o quê? A energia maior de quem quer uma reconciliação. Esse ser humano quer essa reconciliação com você. Essa pessoa não dorme pensando nisso. Essa pessoa é uma pessoa que sabe que você representa o amor por ele ou por ela. Essa pessoa vai agir por impulso, vai se aproximar de você. É o que a Dona Maria Mulambo está dizendo. Preste atenção, um encontro casual pode acontecer entre vocês, ou do nada essa pessoa vai te mandar uma mensagem, algo vai acontecer que vai fazer com que vocês voltem a se falar. Voltou a se falar, essa pessoa vai tentar sarar as feridas, tá, que cometeu com você. Vejo um progresso acontecendo, vejo uma harmonia acontecendo entre vocês, onde essa pessoa vai sim sentar e conversar com você. Através dessa conversa, desse bate-papo, vocês vão acertar-se. Vocês vão melhorar o modo de falar um com o outro e daí sim entrar numa sintonia. Numa sintonia que vai possibilitar vocês de voltarem a ter uma harmonia. Harmonia essa, para ser amigos e da amizade virar um relacionamento. Rei de Paus. Rei de Paus é muito claro, fala comigo da seguinte maneira. Essa pessoa trazendo uma estabilidade máxima para você. Essa pessoa buscando uma valorização. Buscando demonstrar para você que está interessado, interessada e que pode sim te fazer feliz. Ser humano acreditando muito nessa grande possibilidade de trazer uma felicidade para você que está vendo esse vídeo, tá? A espiritualidade está trazendo esse recado através da Dona Maria Mulambo. Eu, se eu fosse você, eu aceitaria. Cavaleiro de Espadas. Vocês estão afastados, estão separados, estão sem comunicação. Dona Maria Mulambo fala que vai voltar a comunicação. Essa pessoa vai tomar uma atitude de se comunicar com você. Ele ou ela vem de uma forma mais fria, de uma forma mais séria, aonde vai conversar com você, vai falar com você o que quer, o que deseja. Daí você vai ver que a conversa é uma conversa séria, que essa pessoa está disposto a realmente mudar, tá? Ou disposta. Essa conversa é uma conversa que essa pessoa não vai vir discutindo, não vai falar alto, essa pessoa vai falar de uma forma cautelosa e verdadeira com você. Seis de Ouros. O Seis de Ouros fala que essa pessoa ama você, tem muita atração física por você, adora o seu poder de sedução.
Essa pessoa gosta de você de verdade. Vai ter uma demonstração de carinho, de afeto. Esse ser humano vai mostrar para você o que deseja, o que quer e como pode te valorizar. Essa pessoa aqui vai vir no intuito de trazer uma segurança afetiva para você. Sabe o que é isso? Essa pessoa vem disposto ou disposta a valorizar você, a fazer as coisas diferentes. É uma valorização que vem para te fazer bem. Vem trazendo aí uma certa vitória para você. Por quê? Você, meu amigo ou minha amiga, já estava esperando por isso. Tem gente que já estava esperando há muito tempo. Outras nem tanto tempo assim. Porém, essa pessoa vem porque entende que só você pode proporcionar a felicidade que ele ou ela sempre quis em alguém. Então, essa pessoa vê em você a total possibilidade de ter estabilidade, de ter uma família ou reconstruir a família que vocês tinham. E essa pessoa vai agir querendo essa nova chance no amor para recuperar a família ou formar aquele sonho de ter uma família. Fato é que essa pessoa vem, vai iniciar um novo ciclo aonde a espiritualidade, através da Dona Maria Mulambo, está falando para quem quer, logicamente, que vai dar tudo certo. Basta você acreditar, basta você vibrar uma boa energia. Aqui, gente, a espiritualidade vem trazendo para você esse axé, vem trazendo essa verdade, tá? Claro, para quem é positivo, para quem não é, realmente aí fica difícil. A Rainha de Paus. O que que a Rainha de Paus quer te falar sobre esse assunto? A Rainha de Paus fala que essa pessoa tem muita paixão por você, tem muito fogo ainda. Não dorme porque fica imaginando como seria o encontro de vocês. Essa pessoa está ansiosa, ansiosa. Você que está vendo esse vídeo, você deve estar até com dificuldade de dormir também, não é? Algumas vezes você não acorda, não vê números iguais. Esse ser humano está pensando em você. Está puxando a sua energia. E falo, tá? Essa pessoa vai te ajudar em alguma questão também. Eu vejo essa pessoa cedendo alguma coisa para poder colher coisas com você. O que essa pessoa quer colher? Um relacionamento. Essa pessoa quer você, fato. E essa pessoa vai lutar para ter isso. Vai lutar para demonstrar que vocês podem sim ser um casal ainda. Essa pessoa entende que vocês ainda têm uma ligação muito forte e que esse amor ainda pode prosperar. Essa pessoa acredita muito nisso. Para você que já teve relacionamento, já foi casada ou casada, já morou junto, essa pessoa não dorme pensando em você. Essa pessoa vibra uma energia de reconciliação, de amor e de verdade, tá? Coloque três vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia da Dona Maria Mulambo na sua vida que está vendo esse vídeo. Agora eu vou ler para você que já conhece alguém ou está conhecendo uma pessoa nova na sua vida. Um possível novo amor. Sabe, você que está vendo esse vídeo que é um novo amor? Vamos ver aqui se essa pessoa que você está conhecendo ou que você já conhece pode ser essa pessoa que está dormindo e pensando em você? Vamos ver. Bom, dois de copas. Dois de copas fala que essa pessoa não dorme imaginando como seria estar com você. Essa pessoa ou gostou de estar com você ou quer estar com você novamente. Ou vocês marcaram alguma coisa ou vão marcar alguma coisa e essa pessoa está ansiosa, ansiosa. Tem sentimentos por você, quer ter um relacionamento sério com você. Essa pessoa quer colocar uma aliança no seu dedo. Essa amizade, a espiritualidade, através da Dona Maria Mulambo, fala que vai virar relacionamento, tá? Essa amizade não vai ficar só na amizade. Esse seu suposto amigo ou amiga quer ter uma relação com você. O Rei de Paus fala de muito desejo. O Rei de Paus fala que essa pessoa está tomando coragem para te falar alguma coisa ou para dar um passo inicial de uma forma onde vai chamar para si a responsabilidade para que vocês iniciem essa relação. Após uma conversa que vocês vão ter, vai ser uma conversa séria, boa, sadia, vai trazer uma abertura para a relação de vocês. Essa pessoa aqui vai te convidar para sair. Essa pessoa aqui vai querer esse encontro com você. Teve até gente que já foi convidada para sair, ou convidado para sair com essa pessoa.
Desse encontro em diante, vocês vão entrar num relacionamento sério com essa pessoa, tá? Aqui fala de muita afinidade, muito desejo, muita atração. E essa pessoa vai agarrar essa oportunidade porque quer ter você ao lado dele, ao lado dela. E vai demonstrar isso com muita vontade. Tem muito tesão, tem muito afeto aqui, tá, pessoal? A atração física é muito forte. Essa pessoa pode até não demonstrar tanta coisa, mas realmente tem, tá? Tem e vai te mostrar. A Rainha de Ouros fala que não é só sexo também, não. Vem uma estabilidade, vem aí uma completude na sua vida. Essa pessoa chega chamando a responsabilidade para si, fazendo as coisas bem diferentes de qualquer outra pessoa que já tenha feito com você. Você vai se apaixonar, você vai amar essa pessoa de uma forma muito boa. E vai ser amado ou amada também. 10 de ouros. Vocês podem ter uma grande possibilidade ainda de concretização de familiar. Que seria isso? Vocês vão ficar juntos, vão formar um relacionamento com base familiar. Com grande oportunidade de vocês formarem uma família com essa pessoa, tá? Vai virar relacionamento sério para a maioria de vocês. Para quem quer, você vai entrar no relacionamento sério com essa pessoa. Não demora. É um relacionamento à base de confiança, bons momentos acontecendo entre vocês. Eu vejo estabilidade, eu vejo uma estrutura muito boa sendo montada e tudo dando certo para vocês. A Rainha de Paus fala o quê? A Rainha de Paus fala de um fogo, uma paixão, uma alegria. Fala de encontros amorosos, fala de completude, fala de uma pessoa confiante, decidida ou decidido. Essa pessoa sabe o que quer, e é você. Por isso que essa pessoa vai tomar a coragem de falar isso, vai querer esse envolvimento. Gente, a Dona Maria Mulambo fala aqui que você vai viver um amor que você não imaginava que poderia viver. Vai fazer a total diferença na sua vida. E ela manda te perguntar o seguinte: você que está vendo esse vídeo, você está preparada ou preparado para viver esse relacionamento? Um relacionamento onde você vai ter uma felicidade tamanhas que você vai despertar inveja, vai despertar olhares das pessoas, você vai despertar ciúmes de muitas pessoas, porque você vai encontrar uma pessoa que vai ser seu amor, seu amigo ou amiga, vai ser aquela pessoa que você pode confiar para tudo? É o tipo de uma pessoa que só a presença dele ou dela basta? É o que a Dona Maria Mulambo está te dando de presente. Qual a energia de vocês juntos? Uma energia de mudança. Olha isso, gente. Sua vida vai mudar muito. Você vai prosperar amorosamente. Você vai ter mudanças com estabilidade, com segurança. Eu, se eu fosse você, eu encheria os comentários de rosas e já ia agradecendo a Dona Maria Mulambo por essa grande vitória. Vou revelar as iniciais também do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa. Caso não combine as letras, não quer dizer que a tiragem não seja para você, tá? É apenas uma tiragem para muitas pessoas. Primeira letra do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa, para você que escolheu o cristal da cor vermelha. Se inscreva no canal e deixe o seu like, hein? Primeira letra, letra Y, do nome, sobrenome e do apelido. Segunda letra, letra Z. Terceira letra, temos a letra P. Quarta letrinha, letra U, do nome, do sobrenome e do apelido. Quinta letra, letra R. Sexta e última letra, o Cigano Igor vai falar para vocês já já. A sexta letra é a letra X, do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa. Um beijo no coração. Eu peço a todo o povo cigano que vá na sua casa agora, onde você estiver, leve para você prosperidade, saúde, amor, e que você possa conseguir tudo aquilo que você deseja. Eu acredito na espiritualidade, sei que você pode atingir todos os seus objetivos. Basta você querer, tá bom?
No mais é isso, compartilhe esse vídeo, deixe o seu like e se inscreva no meu canal. Muito obrigado a todos. Eu sou o Cigano Igor.